Pra quem não me conhece, sou a Ana Sofia. E no vídeo de hoje, pessoal, vamos gravar slime por enquete do Instagram. Então, se você quer me acompanhar nesse vídeo, já vai deixando seu like, compartilhando esse vídeo com seus amigos. Se vocês ainda não forem inscritos aqui no nosso canal, se inscrevam, ativem as notificações clicando no sininho, me sigam nas minhas redes sociais, que é o Instagram e produção, solta a vinheta. Então, gente, na segunda enquete, eu perguntei, onde eu faço meu slime? No pote ou na mesa? E ganhou o pote, por isso que eu estou usando ele, que eu não queria usar sujeira. A terceira enquete foi, como eu mexo? Se eu mexo com a colher ou se eu mexo com a mão. Mas, gente, tá empatado. Aí eu acho que eu vou escolher com uma pá, porque eu não gosto de mexer com a mão. Aí, slime fluffy ou burner? Bom, gente, eu não achei espuma de barbear em uma loja, aí eu comprei essa massa de aveia branca, que eu vou botar no final da slime. O corante. Eu botei rosa e azul, e vocês escolheram azul. Então, vamos colocar comigo? Aproxima a câmera, produção. Ai, gente, não quer cair. Só vou botar duas depois. Pronto, gente, eu botei aqui. Agora vamos mexer. Olha aqui, produção. Juliusha, oh. Ai, gente, eu botei. Mas eu peguei mais coisa. Gente, eu vou botar mais um pouquinho de corante, porque está muito claro. Eita. Já tirei o corante. Eu vou mexer. Esse tom de azulzinho aqui eu gosto. Agora, gente, eu vou ativar. Por quê? Eu só vou botar o glitter no final, porque eu quero ver a consistência. Então, gente, eu perguntei se vocês queriam hidratante ou pasta de dente. E a maioria votou hidratante. Então, vamos colocar juntos? Pronto. Agora vamos mexer aqui, porque o hidratante dá uma consistência muito glossy na nossa slime. Só mais um pouquinho. Gente, esse hidratante é de grande. Agora a gente vai ativar o água e carbonato de sódio. Pronto, botei um pouco. Agora eu vou mexer. E quando a slime estiver pronta, eu volto com vocês. Foi o resultado da slime. Chega mais perto, produção. Ela faz clique. Ela estica muito. Ela faz bubble pops. Não faz muito, mas... E faz bolha. Agora, gente, eu vou botar os dois últimos itens que eu ia botar. Só que eu só deixei pra botar no final. Que é esse glitter lindo perolado. Então, aproxima mais aqui, produção, pra gente botar juntos. Agora a gente tem que ter muito cuidado, que eu não quero gastar muito nesse glitter. Cai. Pronto, gente. Botei aqui o glitter. Agora vamos fazer um momento satisfatório. Quando ele... Olha, gente. Consistência. E agora eu só vou botar um pouco dessa massa de EVA em flores. Que ela é muito boa, gente. Eu já usei a rosa, nunca usei a branca. Eu vou testar aqui um pouquinho. É, gente, como se fosse botar bolinhas de isopor. Ó. Agora eu só vou botar mais um pouquinho. Olhem. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Se vocês ainda não forem inscritos aqui no nosso canal, se inscrevam, ativem as notificações, clicando no sininho, me sigam nas minhas redes sociais. E tchau, até o próximo vídeo. Um super beijo!